Bom, galera, trazendo mais um vídeo aqui para vocês de Summoners War Chronicles. Provavelmente acho que vai ser o último, tá? Eu tô parando de jogar o Summoners War Chronicles. Eu ia só parar de jogar, não ia postar vídeo nem nada. Trazer esse vídeo também para informando para vocês e também para perguntar se caso tem alguém com interesse de adquirir a conta, né? Porque às vezes a pessoa quer jogar, quer ter uma conta já legalzinha para começar e tudo mais. A minha conta, ela vem com bastante recurso, só pelos cristais aqui você pode ver. Quer ver? Deixa eu mais fácil eu entrar aqui na essa parte aqui. A gente consegue ver os recursos. Não, acho que não é aqui não. Aqui é mineração. Eu acho que é na bolsa. Eu lembro que tinha um lugar que a gente ia, ele mostrava os recursos que a gente tem. Quer ver? Não é invocador, provavelmente. Mas os invocadores, eu tenho a Orbe no 100. O resto tá mais ou menos está 70, 80, depois dá para mostrar para vocês, ó. O Cliff, ele tá level 84. Vou mostrar a nossa arqueirinha aqui. O level que ela tá. Se vocês tiverem alguma dúvida, quiser alguma coisa, vocês podem perguntar aí que eu respondo nos comentários, ou até mesmo posso postar um outro vídeo mais para frente. Nível 70 de conta, ela tá 88. A pequenininha. Assassino também. Se eu não me engano, acho que a suporte ela também tá level máximo. Atualmente, né? Que é DC. 91. Nosso amiguinho aqui. Suporte. Demorando pra carregar, né? É que eu acho que ela tá no mapa meio pesado. Level 100. É, também é um gosto disso. O último que a árvore tá assim. Os equipes, o único que tem umas equipes que é mais ou menos ainda é a Orbia. O resto é tudo equipe bem simples, eu acho que é o que bem no jogo. Quer ver? A Orbia, ela tem essa arma. Essa arma. Mas só pra vocês terem uma ideia de recurso, né? Fora esses aqui, tem esses aqui também, ó. Tudo de livro. Eu quase não uso, né? Tem aqui as poções. É considerada a parte de poções, né? O negócio de guild aqui eu também quase não abro. Pergaminhos. Topo de vida, pedaço aqui pra. O negócio de você craftar arma, equipamento, essas coisas, não vai faltar, ó. Tem bastante. Sem contar que tem uns também que dá pra abrir ainda, que eu nem mexi. Baú também, né? Bastante recurso mesmo. Eu acho que se não for a conta que tem mais recurso no jogo, é uma das que mais tem. Não tô falando a conta mais forte do jogo, é que mais tem recurso pra usar. Aí, deixa eu ver se eu lembro onde que era. Era aqui mesmo. Aqui, ó. Os outros recursos que tem aqui também no jogo, que mostra, tá vendo? As moedas. 200 mil de rubi. Isso aqui não é rubi comprado, tá? É rubi que a gente pega no jogo.
Já vira as entradas e tudo mais. Aí a gente vai pros bonecos, né? Os meus monstros. Não postava, virava e mexia, mas só pra vocês terem uma noção. Vamos no livro que é mais fácil. Ó, de fogo. Eu não tenho 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu não tenho 9. O resto, 5 estrelas eu tenho todos. 4 estrelas de fogo eu tenho todos. Então eu só não tenho 9 de fogo. Aqui de água, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não tenho 8 de água. A 4 estrelas tem tudo. 3 e também mais 2. De vento, 1, 2, 3, 4, 5. Não tenho 5 do de vento. Eu tenho tudo. Aí de luz, escuridão, palhaçada, né? Eu tenho 1. Aqui já veio no jogo, 2. E a gente conseguia, né? 3, 4 de luz. Aqui falta só um do 4 estrelas, o resto eu tenho todos. Escuridão, tem mais 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E o resto eu tenho todos de escuridão, 4 estrelas e para aí vai. Aí tem também, eu acho que já mostrou lá, Digimon, as coisas, né? Deixa eu ver aqui em monstro. Né, monstro? É, pedra de restauração. 71 pedra de restauração. Aí tem, por exemplo, pegar uns Devilmon aqui. Pegar um monstro 5 estrelas. 5 estrelas. Aí você vai vir em habilidades. Melhorar. Vou pegar uma que precisa. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Todos estão full skill, tá vendo? Que não precisa melhorar. É tudo full skill. A maioria é tudo no Devilmon. Aí tem uns aqui que não precisa, né? Aí fora esses aqui que já tem um Devilmon nesses aqui, que provavelmente os que tem já tá full, porque senão eu estaria indicando. Eu tenho mais 80 Devilmon aqui comigo. Fora os pedaços dos monstros que ainda tem ali, né? E a gente pode olhar aqui na troca de pedaço. Cadê aqui, ó? Troca de pedaço. Aqui tem os pedaços, de qual a quantidade de coisa que tem em troca de pedaço. Ai, meu Deus do céu, pra quem gosta do jogo, quem joga, isso aqui é um prato cheio, cara. Tem pedaço de monstro pra arregaçar, cara. Pedaço de monstro 4 estrelas, 3. Isso! Sem falar no, no, nos... Deixa eu coletar tudo isso aqui. Sem falar no... Os pergaminhos, né? Pedaço que dá pra abrir também, das coisas que eu tenho ali que dá pra abrir. Aqui, ó. Eu acho que fica tudo aqui, ó. Esse aqui são os pergaminhos, né? Aí tem esses outros aqui. Eu lembro que de pergaminho desconhecido tem bastante. Ó. Aqui é um pedaço de monstro para abrir. Mais pedaço aqui. 4 mil desse aqui. Esse aqui eu tenho 1.700. Então tem bastante coisa aqui. Nível 70, né? Que ele habilita você comprar pergaminho de LD. É na loja, né? Aqui, ó. Cadê? Benefício de conta. Ouro, pergaminho místico, mais 20 aqui. Pergaminho místico. Permite você comprar até aqui, ó. Esse aqui, ó, 10 mil. Paga 10 mil, ganha pergaminho de monstro 4, 5, 6 de luz e escuridão. Já tem essas skins aqui. É que ele só mostra do personagem que você comprou. Você só pode comprar pra ele. Pode comprar mais um pergaminho transcendental aqui, ó. Teve um monstro. Essas orbezinhas aqui, eu tenho 32 dela. Da outra lá também tenho mais. Dá pra ver aí, né? A maioria das coisas. Então tem bastante coisa no boneco. Runa também, tem umas runinhas ali. Não tem tanta runa refinada, runa boa assim, tipo garimpada, ficou farmando bastante. Mas os bonecos tem umas runinhas legais aí. Dá pra começar pelo menos você farmar os outros recursos. Tem bastante boneco com as runas. Tem bastante runa guardada também, na lendária. Dá pra você trabalhar nessas runas, vender elas, trocar. Esse aqui é farm, né? Quebrar elas lá e fazer pros outros. Deixa eu ver o que mais que daria pra ver. A loja. Vamos entrar aqui na guilda. Ah, tem a Ilha Mística também, né? Eu esqueci de mostrar porque eu mostrava nos vídeos. Mas a Ilha Mística também tá bem adiantada, cara. Aí, ó. Açãozinho aqui. Então, as construções, ó, que dá recurso, que gera, que produz as coisas, tá praticamente tudo no máximo aqui, ó, tá vendo?
Só esses aqui que é novo, que é recurso que dá pra você coletar, então acho que não faz muita diferença. Ah, esse aqui dá até pra colocar já. Não sobe mais por causa do nível. Então você pode ver, ó, que tá tudo construído. Esses aqui é pra armazenar, eu tenho construído, mas eu não gosto de usar, então deixo guardado. Do coração não comprei nada. Amizade, comprei tudo que dava. Falta liberar mais por nível, então a ilha tá avançada pra caramba, level 47. Também, pra caso alguém tiver interesse na parte da ilha. Na saída, eu ia mostrar o... que eu ia mostrar? Esqueci. Ah, é a loja. Pra ver as moedas que eu tenho. Mostrou também, eu acho que lá, né? É só pra dar uma... Pra guilda. Loja. É, as moedas da arena. Eu tenho aqui 500, né? 500, tem 500? Não, 500 é pra comprar. Ah, tem aqui, ó, 13 mil moedas. A da Brutal tem 5 mil. Loja de Guild tem 500 mil moedas. Sem contar que as profissões tá tudo no máximo já também, tá? Não precisa, dá pra você comprar o traje aqui que você quiser. Loja de Torre tem, tem 1.900, 1 milhão e 900 mil moedas de torre. Pedaço que ele monstro aí pra caramba. Tem 6 mil, ou 6 milhões, né? De moeda de Galagos. Dá pra você comprar tudo aqui e sobra. Esse aqui também, ó, eu ainda tenho um pedaço da moto aqui que você só conseguia com rank. Eu cheguei a comprar na época. Tem 1.300 aqui, ainda dá pra você comprar Devilmon aqui até você cansar sem precisar fazer. Esse saquinho aqui também, que é raro, tem um 75, que é pra você subir o nível da arma e deixar ela nível mais alto. Tem 75 dele. Tem que contar um conjunto, tanto das armas e dos acessórios, tudo no S+. Esse aqui ninguém usa, esses restos aqui pra baixo, ninguém faz. Deixa eu voltar lá, eu acho que eu tava no... clipe, né, pra vocês verem os acessórios. Tem também nos vídeos do canal aí, mas é, eles estão tudo no máximo. Não pode ser aí que não sejam as melhores armas do jogo atualmente, nem refinada no máximo e tudo mais, mas elas já estão tudo com atributo no máximo. É só você passar pra arma que você quer e refinar e melhorar. Tem esse aqui, ó, acessório aqui, os brincos, né, o colar, o bracelete, o anel. Eu acho que é isso. Aí se você tiver interesse, quiser conversar alguma coisa, deixa uma mensagem aí nos comentários. Que daí eu vou trocando ideia, mando mensagem pra vocês ou, não sei, mando pelo Instagram. Mas é só deixar aí se vocês tiverem algum interesse, se alguém tiver algum interesse, beleza? Ajude o canal a crescer se inscrevendo, deixando o seu comentário, avaliando e compartilhando, porque é muito importante para o canal. Assim podemos trazer mais vídeos com mais qualidade.